Olá, eu sou a Gabi Fadel e bem-vindos a mais um Fadel News, aquele vídeo onde eu comento as principais notícias da última semana. Antes de a gente começar esse vídeo, vocês já sabem, não se esquece de curtir o vídeo se você gosta aqui do Fadel News, se inscreve no canal se você não for inscrito ainda e compartilha esse vídeo com alguém que tá precisando saber das fofoquinhas da semana, sabe? Antes da gente ir pro vídeo propriamente dito, queria trazer aqui uma palavrinha de um dos meus parceiros favoritos aqui do meu canal, que é a EBAC. A EBAC, caso você não conheça, é a Escola Britânica de Artes e Tecnologia. Eles são uma plataforma online onde você pode fazer cursos que te levam do zero, você pode entrar no curso sem saber de absolutamente nada, até o pró. Tipo, você sai do curso prontinho pro mercado de trabalho. O curso vai ser online, você vai poder fazer da onde você quiser, não importa onde você esteja, não importa o horário que você queira fazer o curso, você faz no seu tempo. Os cursos são dos mais variados assuntos. Eu juro, tem tudo que é curso que você possa imaginar. Por exemplo, se você tá pensando talvez em começar no YouTube, tem curso pra isso. Se você quer trabalhar com roteiro, se você quer trabalhar com edição de vídeo, vai ter curso pra isso. Se você tá pensando em começar a programar, tem curso pra isso também. Tem curso de moda, tem curso até de e-commerce, caso, por exemplo, sei lá, você esteja pensando em começar uma lojinha online, sabe? Tem curso de marketing, tem curso de tudo que você possa imaginar, sério. Sim, são os mais diversos assuntos. E eu acho que a EBAC é ideal, seja pra você que, sei lá, você não tem ideia ainda do que você quer fazer da sua vida, às vezes você acabou, tipo, o ensino médio agora, não sabe direito que profissão você quer seguir. Ou então, por exemplo, se você já tá no mercado de trabalho, já tem, tipo, uma profissão, mas você tá pensando em mudar de área e não sabe por onde, é um jeito incrível de você começar. Ou até se você tá procurando um hobby também, tipo, quer aprender a fotografia, mas como um hobby, também tem curso pra você. E o que eu acho muito legal da EBAC é que, assim, todos os professores, eles atuam no mercado de trabalho, sabe? Então você vai aprender coisas que são realmente as coisas que as pessoas usam pra fazer aquilo, realmente, o que você realmente vai usar caso você siga aquela profissão. E não só isso, mas você termina o curso da EBAC também com um projeto prontinho pro seu portfólio. E com o meu cupom, você consegue desconto em absolutamente qualquer curso da EBAC que você quiser, o que você quiser fazer, tem um descontinho pra você, tá? Eu gosto muito de trazer a EBAC aqui porque eu sei que é uma coisa que ajuda muito a galera, principalmente quem tá perdido aí, não sabe que direção seguir, sabe? Ou também quem quer experimentar alguma coisa, sabe? Alguma carreira pra ter alguma experiência já antes de começar. Eu gosto muito de trazer a EBAC aqui pra vocês porque eu sou 100% a favor de a gente aprender o máximo de coisas que a gente pode, a gente se engrandecer o máximo que a gente pode, sabe? Eu acho que é a melhor coisa que a gente pode fazer pra gente mesmo. Eu amo trazer eles aqui. O cupom de desconto tá aqui e tem o linkzinho aqui na descrição. E agora vamos pro vídeo oficial. Eu quero começar esse vídeo com um assunto bem polêmico. A gente já vai começar assim com o pé na porta, tá? A gente vai começar desse jeito já. Quem aí, se você é fã de séries e tal, grandes chances de que você tenha assistido That 70's Show, né? Que é uma série que ficou muito famosa, eu acho que era nos anos 2000 e tal. E tinha ali uns personagens e a série se passava nos anos 70, né? Dessa série saiu a Mila Kunis e o Ashton Kutcher. E a gente vai falar deles daqui a pouco. Não só eles, como outras pessoas também que ficaram bem famosas, mas a gente vai falar principalmente deles dois. E do Danny Masterson. O Danny Masterson, ele acabou de ser condenado a 30 anos de prisão pelo estupro de duas mulheres no tempo onde ele estava gravando That 70's Show. As acusações iniciais eram de 3 casos de abuso, só que em um deles o júri não conseguiu chegar num veredito. Que não significa que ele foi inocentado, só disse que o júri não conseguiu chegar num veredito. Esse caso em específico, que o júri não conseguiu chegar em um veredito, é porque a mulher em questão, ela era a namorada do Danny na época, então, né, ficou aquela coisa meio tipo, ah, é namorada, e aí fica um pouco mais difícil de provar. Mas ele foi condenado dos outros dois. E isso por si só já seria uma grande notícia, né? Só que o problema que virou realmente um drama não é por causa disso. O que acontece é que, assim, quando rolou esse veredito, as pessoas que conhecem a pessoa podem mandar uma coisa que seria tipo uma carta de caráter, digamos assim, onde você fala sobre a pessoa, né, e tal, pra tentar diminuir a sentença, alguma coisa assim. E quem que mandou essa carta de caráter sobre o Danny Masterson? Isso mesmo, Ashton Kutcher e Mila Kunis, que gravaram com ele o That 70's Show. E na carta, assim, o que é meio esquisito, né, é que essa carta, ela é já depois da convicção. Então, assim, eles sabem que ele foi condenado por dois estupros
que isso foi provado diante de um júri e que ele foi condenado a 30 anos de prisão por causa desses dois estupros. E na carta, eu juro, eu vou ler aqui um pedacinho da carta pra vocês. Meu nome é Ashton Kutcher e eu sou um ator, investidor e filantropista. E, mais importante, um pai. Eu conheci o Danny Masterson quando eu tinha 20 anos, em 1998. Ele instantemente virou meu amigo, um colega de trabalho dedicado e um role model, que eu não sei traduzir isso agora. Uma pessoa que você... Alguém, pelo amor de Deus, traduz nos comentários, porque meu cérebro deu um bug e eu não tô sabendo traduzir. Uma pessoa que você admira, sabe? Que você quer ser como aquela pessoa, é tipo isso. E assim ele permaneceu por 25 anos. Como um amigo, o Danny não foi nada além de uma influência positiva em mim. Ele é extraordinariamente honesto e intencionalmente um ser humano. Por 25 anos de relação, eu não lembro de nenhum momento ele mentir pra mim. Ele me ensinou a ser direto e confrontar os problemas na minha vida e nos meus relacionamentos de cabeça primeiro, resolvendo eles e depois superando. O Danny é uma pessoa que é consistentemente presente na sua vida quando você precisa dele. A gente já viajou o mundo juntos, nós criamos as nossas filhas juntos e compartilhamos muitos momentos em família. Não só ele é um bom amigo pra mim, como eu já testemunhei ele sendo um bom amigo para outras pessoas e um tipo de irmão que qualquer um seria sortudo de ter. E as pessoas ficaram revoltadas com essa carta, porque é uma carta dizendo, né, que ah, ele é uma boa pessoa, apesar dele ter estuprado duas mulheres, talvez três, apesar de não ter ficado 100% provado pelo júri. E todo mundo começou a julgar isso, porque é exatamente esse tipo de comportamento que faz com que vítimas fiquem em silêncio, porque elas sabem que seus agressores vão ser defendidos pelas outras pessoas. Ah, mas ele é uma pessoa tão boa. Ah, mas ele é um amigo tão bom. Sim, gente, porque uma pessoa é boa com você não significa que ela não é capaz de coisas horríveis com outras pessoas. Não é como se as pessoas fossem vilões da Disney, sabe? Que, meu Deus, tudo que a pessoa faz é ruim. As pessoas são seres complexos mesmo. Elas podem perfeitamente ser incríveis com vocês e um lixo com uma outra pessoa. Eles foram muito, muito, muito criticados por causa disso. E aí, a fofoca fica ainda mais intensa. Por quê? Vocês sabem essa namorada que eu falei que também acusou o Danny de estupro, mas que não foi provado? Pois bem, a gata, ela fez um post no Stories no Instagram. Um post onde ela falava do Ashton Kutcher e da Mila Kunis. No post, meio que assim, sobre a Mila Kunis, ela falava meio que era pra Mila se lembrar de como ela era tratada naquela época, porque a Mila começou o That 70 Show quando ela tinha 14 anos. E tem várias entrevistas, e ela fala até sobre isso, né? Ai, as entrevistas dizem muita coisa daquela época. Por exemplo, a Mila tinha 14 anos, ela nunca tinha beijado ninguém, e aí o Danny apostou com o Ashton Kutcher, do Ashton Kutcher dar um beijo de língua na Mila Kunis, sabe? Umas coisas assim que claramente demonstrava ali que eles estavam sendo inapropriados com uma menina menor de idade que não estava muito confortável com aquelas coisas. Mas o que pegou mesmo nessa história foi o que ela falou do Ashton Kutcher. Ela disse que ele é tão ruim quanto o Danny Masterson. E ela fala de um episódio, assim, que sem dar muitos detalhes, ela só fala do dia, né, e do ano desse episódio, mas que se você procurar, você vai entender do que ela tá falando. E aí começaram várias especulações, porque ela fala assim, ó, você se esquece que eu tava lá, que você tava no alto-falante do telefone quando você ligou pro Danny em 21 de fevereiro de 2001 e eu ouvi tudo. Eu ouvi o plano. E se você procura por essa data e Ashton Kutcher, você descobre que nesta data, o Ashton Kutcher tinha um date com uma moça. Ele tinha um date com uma moça, só que nesta data, esta moça sofreu uma tentativa de assassinato por um serial killer. Eu juro, parece coisa de filme. Só que o que acontece é que o Ashton Kutcher, ele foi até a casa dessa menina e ele teria visto ela morta, ficou com medo e foi embora. E ele ligou depois pra polícia, né, quando descobriram que a menina tinha sido assassinada e tal, e ligou falando, olha, eu tô preocupada porque eu tentei entrar na casa e a minha digital está na porta. Tem gente falando que isso seria como se ela estivesse acusando ele de assassinato. Do jeito que eu interpretei, que a maioria das outras pessoas interpretou, não é isso que ela tá dizendo. O que parece que ela tá dizendo é que ele viu sim que ela tinha sofrido uma tentativa de assassinato. Só que ele disse pra polícia que ele só viu, assim, que achou que o sangue ali era vinho tinto, né, e deixou pra lá. E o que muita gente tá especulando é que provavelmente ele viu isso, não quis ligar pra polícia, ficou com medo, poderia, né, ter acionado a polícia, poderia levar a menina pro hospital, enfim. E que ele
simplesmente foi embora, não teria prestado o atendimento necessário, né, e fugido daquela cena do crime com medo do que poderia acontecer. E guarda isso, porque a gente vai falar de uma coisa muito parecida daqui a pouco nesse vídeo também, tá? Depois disso, o Ashton Kutcher e a Mila Kunis fizeram um vídeo meio que pedindo desculpa, mas que a galera achou péssimo, que foi um vídeo basicamente onde eles meio que pediam desculpa por a carta ter ficado pública, sabe? Que era tipo, ah, essa carta era só ali pro júri, pro juiz ver e tal. Parece que não entenderam muito bem o problema, né? E o que tem muita gente criticando é que o Ashton Kutcher, ele tem uma organização contra o tráfico humano. Uma organização que seria exatamente contra acontecerem esse tipo de coisa com mulheres, crianças, pessoas no geral. Ele até se afastou da organização justamente para tentar manter a reputação da organização, mas já tem muita gente criticando, falando até que essa organização é só uma fachada para, por exemplo, testar aplicativos. Eu juro, toda uma teoria da conspiração. Mas pegou muito, muito mal pro Ashton Kutcher. E aí morre um homem. Fora isso, a galera começou ainda a ressurgir clipes dele daquela época que ele tinha o Punked na MTV, sabe? Onde ele falava, por exemplo, da Hilary Duff, falando quando a Hilary Duff tinha 15 anos, falando assim, ah, Hilary Duff é uma dessas meninas que todo mundo tá esperando fazer 18 anos. Mas naquela época também era foda, né? Caraca, como que nós sobrevivemos aos anos 90 e aos anos 2000? Eu não sei. Olha que bagunça que era. E agora, já que a gente tá falando de pessoas que não prestam o socorro necessário, vamos falar do Bruno de Luca? Vocês lembram que eu falei no último Fadel News, né, sobre o caso do Kaique Brito? E eu falei que aparentemente tinha um vídeo ali que o Bruno de Luca via o atropelamento, mas ele não sabia quem era, de acordo com o que ele tinha dito pra polícia, né? E aí ele foi embora, foi pro Detal, e só no dia seguinte ele descobriu que quem tinha se acidentado tinha sido o Kaique Brito. Bom, a Record postou com exclusividade um vídeo que mostra que o Bruno de Luca vai até o carro depois do Kaique ser atropelado. E que uma das testemunhas ali do atropelamento também conta pro Bruno que quem foi atropelado é o Kaique. E mesmo assim ele teria ido embora. Isso pode ser que acarrete em problemas legais pro Bruno. Porque se for provado que realmente foi isso que aconteceu, que ele realmente sabia, né? Ele teria mentido pra polícia. E eu não sei se isso configuraria exatamente como ele não ter prestado atendimento, porque o motorista prestou o atendimento, né? Mas, de qualquer maneira, pega bem mal e pode ser que ele tenha problemas por ter mentido no depoimento dele, né? Aí começam várias especulações do motivo que poderia ser isso, mas aí são só especulações. O que a gente sabe até agora é isso, que aparentemente, pelo que parece nas imagens, o Bruno teria mentido no primeiro depoimento dele que ele não sabia que era o Kaique. Eu espero que os meus amigos nunca fizessem isso comigo, sinceramente, viu? Aparentemente, de acordo com o que eu li, eles são amigos de infância. E agora a gente precisa falar desse vídeo que viralizou do Rica Peroni. O Rica Peroni falou num podcast que ele tava trabalhando, né, cobrindo ali um jogo, que ele pediu comida no aplicativo. Quando chegou, né, tocaram o interfone, ele pediu pro motoboy subir e o motoboy falou que não subiria. Ele disse que ele não podia descer porque ele tava trabalhando e acabou que o motoboy subiu. E nisso, o motoboy, né, fez ali uma crítica dizendo que não era o certo ele subir e o Rica falou, não, é o certo sim. E aí, no final, eles tiveram um mega desentendimento. Um negocinho, não me lembro o que era, o rapaz, o porteiro me ligou no domingo, ele falou assim, ô, capitão, chegou o rapaz do iFood, eu falei, pô, pode mandar ele subir. Ele falou assim, pô, capitão, ele não tá querendo subir. Eu falei, pô, cara, eu tô fazendo o Inter e Fluminense, eu não posso descer, eu tô trabalhando. Aí ele falou, tá, peraí, deu 2 minutos. Ele falou, tá, ele vai subir, ele vai subir. Ele tá de cu doce, mas ele vai subir. Eu falei, tá bom, por favor, porque todos sobem. Aí ele subiu e tal, falou na minha porta, tudo bem, tudo bem. Eu, numa boa, peguei o cartão, falei, tudo bem, mano, tudo bem. Então, não sei o que, ele pegou lá o negocinho, começou a passar, ele falou, pô, porque o normal é descer, né? Eu falei, não, cara, dos últimos 50 iFoods que eu pedi, você é o primeiro que mandou descer. Todo mundo subiu. Ele falou, não, o certo é descer. Eu falei, não é não, cara. Inclusive, é o contrário. O normal é você não descer. Aí ele falou assim, não, mas porra, outro dia um cara veio aqui, botou a moto na frente daqui do seu prédio e subiu pra entregar. Roubaram a moto dele, e aí? Ah, agora entendi. Aí eu falei, mas você quer que eu faça o quê? Ele falou, ah, desce pra pegar a porra da tua encomenda. Ele tá sendo muito criticado por isso, obviamente, mas abriu aí uma discussão sobre se o motoboy deve ou não subir. E aí eu fiquei um pouco curiosa de saber aonde o Rica morava, porque eu sou do Rio, né? E a minha vida inteira eu sempre vi o motoboy subindo até o seu apartamento. Sempre foi assim no Rio, na minha vida inteira. Eu só descobri que isso não era comum
quando eu fui para São Paulo, né? E aí lá não pode subir. O que, sinceramente, eu acho que faz muito sentido, tanto de segurança pro motoboy, quanto de segurança pra quem tá pedindo a comida também, né? Porque, enfim, tá subindo ali, pode... Já acontece, já aconteceram vários casos, inclusive, de assalto. Inclusive, foi por isso que eles proibiram, né? Porque a pessoa chega se passando por um motoboy, entra e acaba assaltando, né, o apartamento. Também é perigoso pro motoboy, que tá entrando ali num lugar que ele não sabe. Enfim, mas no Rio... Isso é super comum e não tem uma lei que proíba isso. Então eu até entendi, até consigo entender que eu dei uma pesquisada e vi que o Rica mora no Rio, porque seria, né, uma coisa que ele falaria, ah, mas todo mundo sobe e tal, porque no Rio realmente é muito comum. Daí se é certo ou errado, a gente pode conversar, mas no Rio não tem essa lei de que não pode. E aí, assim, eu sinceramente acho que, né, é uma coisa, você pode descer se a pessoa não quer subir, eu acho que faz sentido de você descer e tal, tudo bem quando você tá no Rio e é muito costume. Se o cara subir pro seu apartamento, mas a pessoa não quer subir, beleza, você vai lá e desce. Afinal, né, assim, não é uma coisa que é nada demais, apesar de ser comum no Rio. Não acredito que seja uma obrigação do motoboy. Eu queria ver isso justamente porque eu achei estranho, né, se ele fosse de São Paulo, porque em São Paulo realmente isso não acontece mesmo. Mas como é no Rio, eu até entendi de onde vem essa coisa de, ai, todo mundo sobe. Agora, nada justifica tratar o motoboy dessa forma, né? Tipo, beleza, no Rio, geralmente... costumam subir no apartamento. Tiramos isso do caminho. É um costume comum. Agora, pra que é que você precisa tratar o cara assim, dessa forma? Pra quê? E outra, assim, o cara não quer subir, e aí você também não pode descer. E aí agora você vai fazer o cara subir pra uma coisa que pode ser uma coisa insegura pra aquele motoboy, né? Por que você só não pede pra deixar o lanche na portaria, sabe? Tipo assim, e aí quando você tiver tempo do seu trabalho, você vai lá e desce, porque você tá fazendo o cara fazer um negócio que, tipo, ele não quer fazer, e aí ainda trata a pessoa como um lixo, sabe? Ai, olha, já é um trabalho super difícil você ser motoboy. Perigosíssimo. O que que custa ser legal com a pessoa que tá ali te entregando a tua comida, cara? Assim, tem umas coisas que, sinceramente, eu não entendo. Eu não consigo entender. Mas eu quero muito saber de vocês, o que que vocês acham dessa história. Eu quis trazer essa coisa aqui de que no Rio é comum isso, porque eu acho que é importante só pra gente entender um pouco o contexto da história, porque se você pensar num contexto de São Paulo, realmente é um absurdo você pedir pro motoboy subir. No contexto do Rio de Janeiro não é uma coisa que é tão absurda assim, mas a maneira com que a situação foi lidada, eu achei que foi assim, olha, sinceramente, viu? Cara, tipo assim, é só uma coisa de você fazer uma cortesia pra pessoa. Se você não pode fazer uma cortesia pra pessoa e ela não quer subir, você não quer colocar ela numa posição de risco, sabe? Pô, pede pra deixar o lanche ali na portaria. Só isso. Fica de boa. Aí depois você vai lá e desce e pega. Vai tá frio, mas aí é culpa sua aqui, né? Pedir uma comida quando você não podia comer essa comida, não podia pegar a sua comida. Porque daí também não pode comer a comida. Só trabalhando. Não pode descer pra pegar, não pode comer também. Vai ficar com... E essa semana a gente teve o VMA, né? Que é uma grande premiação da MTV. E este VMA, ele foi recheado. Foi o VMA do funk. Não só a Anitta se apresentou duas vezes, uma sozinha e outra com um grupo de K-pop, como a gente também teve a Karol G se apresentando com aquele remix que fizeram do funk brasileiro também, o Tá Ok. E Cardi B também se apresentando com um funk. Cardi B, inclusive, adora um funk já tem tempo, né? Que a gente já sabe disso, que ela sempre postava umas músicas em funk, quando ela tava fazendo live, umas coisas assim. Foi o ano do funk, tá? Foi o ano do funk. Sinto que é isso, entendeu? Tá o Brasil Core pegando, tá o funk pegando. Vamos ficar na moda, gente. Se preparem. Apertem os cintos. Só que eu quero trazer pra cá essa pequena polêmica aqui, ó. Que a Mia Khalifa, isso mesmo, a atriz pornô, tweetou que a Karol G foi roubada do prêmio dela. Porque quem ganhou a categoria de melhor artista latino foi a Anitta. E a Karol G tava também, né, obviamente concorrendo à mesma categoria, mas quem levou foi a Anitta. E ela falou que a Karol G foi roubada, que ela que merecia, e que a MTV só tomou essa decisão, né, de dar o prêmio pra quem deu, por uma decisão política, né, porque eles estão tentando emplacar uma outra audiência, tipo, querendo, acho que querendo dizer, tipo, que tava tentando emplacar com a gente, nós. PTBR. Só que assim, né, querida, linda, maravilhosa Mia Khalifa, o que que a Karol G devia ter feito era ter pedido pros fãs dela votarem nela então, porque esta premiação é uma premiação baseada no voto do público. E convenhamos aqui, se tiver uma brasileira concorrendo em uma nomeação que é voto do público, da audiência, não tem chance para mais ninguém neste mundo
nunca mais vai dar sempre pra brasileiro, porque nós somos implacáveis na internet. Patético falar isso. Tipo assim, pô, faz sua pesquisa, gata. E ela deixou o tweet tá lá, entendeu? Cagou. Tipo, falou merda de um negócio que, tipo assim, foi do público e foda-se. É que nem quando o Kanye West deu aquele escândalo lá com a Taylor Swift, sabe? Tipo, mano, é uma categoria que é a votação do público. Tu tá puto? Pede pros fãs votarem, entendeu? Cara, não, tipo, ai, está sendo roubado. Não tá sendo roubado. Tipo, é fã. Não tem tanto fã assim quanto você imaginava, não é mesmo? Tá, agora, vamos finalizar agora com chave de ouro. Nessa daqui que eu achei, ó, linda. O México convocou ali uma audiência entre deputados pra mostrar o que seria um suposto corpo de alien que foi encontrado, teoricamente, no Peru em 2015 ou 17. Fontes diferentes falam datas diferentes. De acordo com eles, né, esse corpo aí desse alienígena teria ali em torno de 60 centímetros. Eu sei que ele parece muito que foi feito de argila. Parece muito que foi feito de argila. Mas, de acordo com eles, 30% do DNA dos dois corpos ali que eles mostraram são de origem desconhecida. Segundo eles, foram feitas pesquisas numa universidade, né? Que eles falaram que os corpos têm mais de 1000 anos. E eles também mostraram radiografias, né? Onde eles mostram ali que também teria uma coisa que se parecem com ovos. 3 ovos dentro ali de um dos corpos. E, de acordo, assim, com as análises, né? Que as pessoas fizeram, eles seriam, assim, mais próximos de uma coisa tipo um réptil ou uma ave, porque caso vocês não saibam, né, as aves elas são descendentes, digamos assim, na linha evolutiva, né, dos répteis, parte dos répteis. Então seria mais uma coisa nessa linha evolutiva. Eles teriam ali 3 dedos só, né, enfim, uma coisinha assim bem alienígenazinho mesmo, né. Só que aqui vale lembrar que esse cara, esse ufólogo em questão, ele já apareceu anteriormente com outros corpos dizendo que eram alienígenas e depois eles testaram e descobriram que eram múmias de criança. Eles falam que já teve umas outras vezes que pareceu que ele inventou ou manipulou informações para parecer que ele tinha descoberto OVNIs. E aí, por que será que alguém faria uma coisa dessas? Não sei. Se são OVNIs ou não, fica aí, né? Enfim, você decide. Mas eu acho estranho que de repente agora tá todo mundo falando de alienígena de novo. Sinceramente, já falei isso aqui no canal, eu vou falar de novo, tá? Pra mim, sinceramente, se aparecer um OVNI agora, que se foda. Não sei nem o que vocês estão fazendo aqui, quando claramente este mundo está entrando em colapso. O aquecimento global, ele é real e a gente acabou com tudo. Chegaram tarde demais, né? Não sei nem o que estão fazendo aqui, vão procurar outro lugar, que esse daqui a gente já estragou. Sei lá, pra mim, tem outras coisas mais importantes que a gente deveria se preocupar no momento, né? Um OVNI agora não significa mais nada. Não dá mais nada, significa mais nada. Mas enfim, aí, vocês acham que pode ser que seja de fato um OVNI com ovos dentro? Vocês acham que, parece um pouco uma coisa de argila que uma criança fez? O que vocês acham? Se você gostou do vídeo, não se esquece de curtir, se inscreve no canal caso você não seja inscrito ainda e vire um lindo e mágico unicórnio bem formado. E eu vejo vocês no próximo vídeo. Tchau!